Divas, eu quero a sua dieta completa com essa torta de frango cremosa super fácil de fazer. Vamos precisar de 3 ovos inteiros batidos, 4 colheres de sopa de tapioca, 200 gramas de frango desfiado já temperado, 40 gramas de cenoura ralada, 60 gramas de milho e uma colher de requeijão cremoso light. Sal, salsa e pimenta calabresa a gosto. Vou mexer tudo isso e já adicionar uma colher de sopa de fermento em pó. Já untei a minha forma de silicone com óleo de coco e tapioca, decorei com as fatias de mussarela e orégano. Vou levar para a airfryer a 180 graus por 25 minutos, ó. O resultado é esse, uma torta de frango deliciosa, super fácil de fazer, derrete na boca e você pode comer todos os dias nas suas refeições. Compartilha com as divas também. Beijos!